E aí, bom? Videozinho aqui, tá? Pra mostrar o up que eu vou dar aqui no meu teclado, que eu tenho um teclado da Redragon, um modelo Dark Avenger, já tem alguns anos que eu tenho esse teclado. E eu resolvi dar um up nele hoje. O que a gente vai fazer? Hoje a gente vai trocar os switches dele, tá? Ele vem com os switches Blue, tá? Da Altemo, que todo mundo conhece aí, que não são os melhores switches, né? Pra tanto digitação quanto gamer, é um switch mediano, né? Então hoje eu, como mostrei no começo do vídeo, eu vou estar trazendo os switches da Aqua, tá? O Jelly Purple, tá aqui, ó. Que são switches táteis, porém ele não faz tanto barulho igual as switches táteis Blue, né? Que esse Blue aqui, ó, é uma barulheira. Beleza? E já tá tudo aqui, ó, já tá tudo preparado, as ferramentas que eu vou usar, tá? Além de fazer a troca dos switches dele, vou fazer uma limpeza e também vou fazer o Fan Mode e o Tape Mode, tá? Primeira vez que eu vou fazer isso num teclado, então vamos ver se vai dar bom, né? Ó, para fazer o Fan Mode eu trouxe essa espuma aqui, eu não sei se ela é muito grossa, mas é a única que eu tinha aqui no momento disponível. Eu acho que vai dar pra dar uma abafada no som. E o Tape Mode, essa fita, né? Pra dar uma isolada no PCB dela. Então eu vou estar colocando a câmera aqui na posição para começar a fazer toda a remoção das teclas, né? Switches e a abertura desse teclado aqui. Cara, e eu vou falar para você, já adianta, ele vai estar bem sujo, tá? Que é um teclado que eu tenho aí uns 4 anos. E nunca dei uma limpeza nele, eu nunca desmontei ele para limpar, então vamos ver como vai estar. Vai dar até vergonha, né, de mostrar. Ele não tá do top, até uns RGB dele já tá meio bugado, né? Eu vou trocar esse teclado daqui uns tempos, tá? Daqui eu penso aí trocar logo no mês que vem, mas eu ainda não tinha decidido se eu ia trocar o teclado, então acabei comprando essas switches aí e eu vou dar um up nele, né? Pelo menos a gente vai pegando experiência. Então a gente vai fazer agora toda a remoção, tá? Das teclas, das keycaps primeiro, tá? Usando essa ferramentinha aqui que veio o próprio teclado da Redragon, ele veio essa ferramenta aqui pra gente fazer a remoção das teclas. Terminei de fazer a remoção aqui de todas as keycaps e olha só isso, olha a sujeira, cara, que tá esse teclado. Olha a poeira que tá, né? E agora eu vou fazer toda a remoção de todas as keycaps, né, que a gente vai fazer o Fan Mode e o Tape Mode, né? Então a gente precisa estar removendo todas as switches, né? Desculpa as switches Blue aqui que veio dele, tá? A gente vai estar removendo todas e fazendo a limpeza e fazendo os modes, beleza? Eu vou estar usando aqui, ó, vem essa ferramentinha aqui da teclado Redragon, acho que é a ferramenta mais conhecida aí pela galera, né? Só que eu acho ela muito difícil para arrancar os switches, cara. Você tem que fazer uma força, ó. Tá vendo? Ela entorta e tal, é muito desconcertante tá trabalhando com essa ferramenta aqui. Então o que eu faço? Eu uso esse alicate de pressão, ó, ele é um alicate que eu acho bem bom mesmo para arrancar os switches, quer ver? Ó. Aí, ó. Ele sai, cara, muito fácil. Tá vendo? E aí então agora eu vou estar fazendo toda a remoção dos switches aqui. Eu removi aqui 10 parafusos, tá? Para conseguir arrancar a carcaça do Dark Avenger. E uma coisa, aqui atrás desse dragão, que isso aqui é uma logo de alumínio. E eu não tirei ela e tava difícil de arrancar, tava cedendo, ó. Ele tava tudo solto e aqui tava segurando. E eu puxei, cara, pensando que era uma travinha, era um parafuso. Então, tem um parafuso aqui que eu quebrei, tá? Eu quebrei ele puxando, fazendo muita força. Mas, cara, eu até preferi quebrar ele, porque se arrancar esse de alumínio aqui, depois tem que colar. Vai que arranca, ele entorta, amassa, estraga. E aí você vai perder essa logo aqui. Então ele acabou quebrando, ó. Mas conseguimos remover, tá? Toda a carcaça aqui. Eu vou fazer a limpeza agora. Primeiro vamos tirar a placa também, tá? O PCB. Aí ele vem esse conectorzinho aqui. A gente vai remover o conector do PCB. Aí, bastante cuidado. E eu vou fazer a limpeza primeiro na carcaça
no Dark Avenger. Olha como que tá sujo. Mano, tá muito sujo isso daqui. Tá aí. Então agora vamos começar fazendo nosso Fan Mode. Tá aqui. Tá, Fan Mode, vamos usar. Eu vou usar essa espuma aqui, tá? Que é uma espuma de uma caixa de, se eu não me engano, de uma placa de vídeo. Só que ela é meio grossinha, cara. Eu não sei se vai dar certo. Mas, e também ela não vai preencher todo, ó, todo o teclado. É o que eu tive aqui pra mim fazer. A gente vai se virando. Então vamos usar ela mesmo. Aí aqui, ó, aqui passa um pouquinho. Eu vou fazer o recorte aqui com a tesourinha, tá? Vamos tá passando lá, vamos usar a tesoura aqui. Vou cortar por dentro aqui da carcaça do Dark Avenger. Já pra ficar no jeitinho lá. Pra gente só fazer os furos aqui. E vamos ver, cara. Vamos ver como vai ficar, né? É a primeira vez que eu tô fazendo mod em teclado, então não tenho tanta experiência. Só dei uma olhada nos vídeos aí no YouTube. Mas eu acho que vai dar bom, tá? Aqui é o seguinte, aqui a gente vai ter que pegar e vai ter que fazer todos os furos aqui, tá? Da onde que tem esses pinos aqui, que é para parafusar o teclado, né? Para fechar o teclado. Então a gente vai ter que apertar, fazer uma pressão aqui onde tem todos os furos. Nada de, não tem muito segredo aqui nessa hora. Cara, eu acho que vai dar bom porque essa espuma ela é grossa e ela vai ficar, acho que ela vai tirar muito da reverberação do som, né, das teclas. E as novas teclas também da Aco, as Jelly Purple, são boas também, né? O que eu pesquisei aí, deixa eu cortar melhor aqui. São boas. Vai ficar meio, não vai ficar tão rentezinho. O bom mesmo seria ter um estilete aqui, mas agora no momento eu não tenho um estilete. Na verdade até tenho um perdido aqui em casa, mas não sei onde tá. Até eu achar ele vai complicar. Vamos usar a nossa tesourinha aqui. Cara, esse trem tá saindo assim nas coxas, né? Porque faltou espuma e tal, mas como eu falei, é o que eu tenho aqui. Eu também tô pensando em trocar de teclado, então não vai fazer tanta diferença mesmo. É pra gente aprender a fazer o molde, tá? Aí aqui a gente tem que fazer um recorte, um furo aqui para passar o cabo, o conector, tá, de energia do teclado. Aí a gente passa aqui, ó, pronto. E fica aqui assim, tá? Basicamente é isso daqui, tá? O Fan Mode tá aqui. Eu precisaria de uma espuma um pouquinho maior para completar, um estilete para cortar mais rentezinho. Mas aqui eu acho que já vai dar um resultado bem legal. Eu vou cortar aqui, tá? Vamos ver se vai prender assim. Eu não sei, porque tem tipo uma parada aqui. Eu vou cortar, cara, para evitar. Que eu acho que aqui vai dar problema na hora de fechar o teclado. Aí, ó. Agora ficou melhor.
Agora vamos dar uma... Vamos limpar o PCB, né? Eu vou limpar esse PCB agora, usando o nosso pincel aqui. Pincel antistático, tá? E vou limpar o PCB com álcool isopropílico, tanto a parte de trás como a parte da frente. Tá, a parte da frente a gente limpou, agora vamos para de trás. Os chips aqui, tudinho certinho, ó. Pronto. Ficou bom. Agora vou fazer o tape mode, tá? Estamos aqui já com a parte de trás do teclado, né? O PCB dele. A gente vai usar essa fita aqui, tá? Uma fita de... Aquelas fitas de pintura mesmo, de pintor. Já vou recortando aqui, já para ficar certinho. Aqui não tem muito segredo não. É só ir colando. Pronto, terminei aqui o tape mode, tá? Não ficou 100% porque essa fita aqui tá velha já, que é uma fita que eu tinha aqui em casa, ela não tá colando 100%, né? Deu pra ver como que tá no vídeo. Então tá aí, mas é só pra dar uma abafada, né? Pra gente fazer aqui só pra dar uma abafada. Agora vamos colocar de volta no lugar, tá? A gente primeiro vem aqui, conecta, ó, como que tá caindo a fita, tá? Essas não estão colando uma na outra, tá vendo? Qualquer coisa eu deixo sem, só deixo as três que eu passei primeiro, direto no PCB. Aqui a gente tem que conectar o cabo, tá? Eu vou arrancar ela, que só tá atrapalhando isso aqui. E agora a gente conecta no cabo. De volta. E começar a colocar os parafusos. Então tá aqui, tá? Acabamos de parafusar todo o teclado. E com o nosso Fuan e Tape Mode já nos devidos lugares. E agora eu vou estar colocando os switches, né? Que os switches que a gente vai usar, como eu falei no começo, que é o switch da Aco, o Jelly Purple. E assim, esse kitzinho aqui, ele vem 45 peças, tá? Eu não comprei logo dois dele para completar o meu teclado, porque eu queria pegar para teste, né? Para ver como que vai ser, se eu vou gostar ou não vou gostar, tá? Da digitação dele, jogando com ele. Então, por isso que eu não peguei. Então, a gente vai colocar só nas teclas mais principais, que a gente usa mais para digitação, para jogos. E isso que sobrar, a gente vai colocar de volta os Blue, tá? O Temo Blue aí, que veio original no Dark Avenger.
Enfim, eu terminei aqui, tá? De colocar todas as teclas. Cara, até o RGB, depois que eu limpei o teclado, deu mais cor, ó. Não sei se dá pra notar, pelo menos pra mim. Não sei também se é a questão dos switches, né? Dos da Aco, tá aqui embaixo, talvez dá mais brilho do que os OTM Blue, tá? Mas, cara, agora eu vou abrir um bloco de notas aqui, vou dar uma leve digitação aqui, pra vocês verem como que ficou o som. E eu achei bem bacana, cara. Acho que ficou bem legal mesmo. Show. Lembrando que também ficaram os blues aqui, aí eu vou já agora tá também digitando com os blue, tá? Ó. Switch blue, tá? Botei blue. Ó, a resposta, o cliquezinho da resposta. E o da Aco, tá? O Jelly Purple. Você também tem um sentimento tátil, tá? Você sente a molinha a tecla sendo pressionada e dá um bump. Só que o Blue você escuta, né? Você tem um feedback audível, enquanto aqui você só tem um tátil, tá? Na Jelly Purple. Cara, eu curti bastante a digitação. Aqui é o Blue, ó. E Jelly Purple. Então é isso daí, eu vou ficando por aqui, tá? Um videozinho aí só pra a gente fazer, a gente pegar a experiência, porque eu tô pensando em trocar de teclado, tô pensando em pegar uns 60%, já tem mais ou menos, tô bem acostumado, apesar que eu tô bem acostumado com esse teclado aqui, tá? Que é um Tankeyless, né? Que ele é praticamente 75%, os 60% vem até aqui, né? Ainda corta essa parte. Só que eu acho bem mais bonito, né? Fica bem mais clean o espaço aqui. E então assim, esse vídeo aqui mesmo, desses mods aqui que eu fiz nesse teclado, serviu mesmo para mim ter uma experiência, né? Para mim tá podendo fazer um bem melhor o próximo teclado que eu pegar. Beleza? Então vou ficando por aqui. Muito obrigado por quem assistiu. Deixa aquele like, se inscreve no canal se não é inscrito. Valeu, até a próxima.